tinha põe no cantinho, vai passando. Faz um garfinho, alguém que tá cheiro de óculos. Aqui, ó. Ó. Para os nenenzinhos. Parabéns. É que eu pedi no vazio aqui. É uma roupa que dá. É. Travesseiro. Ai, devagar, como só pra. Como foi a festinha na escolinha? Que isso? Legal. É pijama. Nossa, que roupa linda. Poxa, mostra pra mim aqui. Roupa de frio, abrigo, que legal, meu. Ele tem 6 anos, fala pra ele. Ele já tem um monte de ano. Tem um monte de ano.
Legal, hein? Só tem esses dois? Não. Você não quer boneca? Não quer boneca, boneca. Então amor, esse daqui. Olha esse aqui, tá, mãe? Esse daqui. Esse daqui. Esse aqui. Se é lindinha, eu quero. Ah, tem cabelo verde. Outro é azul. Pintinho, assim. Uma caixa só. Acho que é um jogo. Tem nome? Que é... Deixa eu ver se tem nome. Se eu parei aqui. Não, é letra. Não. Ai, não sabia. Olha, achei mais uma. Não é meu. Novo modelo. Calma, vai lançar a moda, Karina? Eu vou rascar. Karina, nova moda agora? Esse pode rascar. Pode? Pode. Se a nós, primo, eles mandam uma propaganda pra você todo mês de Playmobil. É. Deixa aí, deixa assim. Não pego, não. Um café de banana. Já saiu. Você pegou um pouquinho de cola. Vamos lá, vamos consertar essas coisas aqui. Gostou? Eu deixei a pele quebrar o... Tirar os... Destacar. Tem tesoura? Todo mundo trabalhando. Todo mundo brincando. Tem tesoura aqui, né? Cadê o carrinho? Ai, eu acho que tá escrito aqui.